Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. You win.